direto aqui do Gilson Colares, Visa Giz e Beleza. Hoje nós vamos falar para vocês de todos os serviços do salão. Toda a semana nós falamos em transformação, em visagismo, mas o salão não é só isso. Além disso, tem muito mais. Claro que o visagismo, eu acho que ele é assim, o grande carro-chefe de vocês, que é o diferencial, não é? É um trabalho personalizado, um trabalho que, mais, que a gente traz uma certa exclusividade para o cliente, né? Claro. Que é o que as pessoas buscam muito hoje. É o que mais sabe que eu acho uma coisa que eu tenho observado, que eu acho muito interessante, né? Até queria aproveitar para falar. Que observa-se que cada vez mais os homens também estão buscando e muito com essa certeza. Questão do visagismo. A gente tem a nossa fanpage, né, e tanto pelo Instagram como pelo Facebook. As pessoas, os homens entram muito em contato, querendo saber informações, valores, como é que é, qual é a ideia mesmo aí. A gente geralmente dá uma explicada e convida a pessoa para me conhecer. Não, e assim, ó, gente, os homens que estiverem nos assistindo, ou esposas, ou namoradas, vocês não sabem a diferença que faz um bom corte de cabelo e o quanto os vários tipos de recortes de barba podem mudar o formato de um rosto. Ele pode deixar o rosto mais quadrado, o rosto mais anguloso, aquele Sim. rosto que é mais arredondado, ele pode dar um contorno. Não, é, dá uma afinada. E tudo isso é visagismo, é, não é? É tu olhar para a pessoa e tu ver o que, que ela está precisando é. E onde é que ela quer chegar. Exatamente. Não é com a sua aparência. É. O que, que ela quer melhorar, o que, que ela não gosta que pode disfarçar. Você sabe que até aproveitando o gancho aqui, eu vou fazer mais um pouquinho de propaganda, né? Mas eu fui procurado outro dia com um menino que ele tá concorrendo ao Mr. Rio Grande do Sul. Eu vi, né? Eu vi. E ele, baseado no trabalho que eu fiz, ele me convidou para ser coordenador dele. Para fazer a coordenação de toda a preparação dele do curso, do concurso, porque ele precisa desse apoio, né? Claro. Então assim, eu personalizei o visual. E ficou forte, a barba, ele é um bonito, bonito, tem um formato de rosto que precisava realmente ser valorizado. E eu fiquei muito contente de ele ter ter gostado tanto que ele me convidou para ser o contador. Não, o visagismo faz assim, ó, ele realiza verdadeiras mágicas, não é? Ele potencializa numa pessoa, não é? Exatamente. É, então, além, claro, desse carro-chefe, desse grande diferencial, o salão é um salão completo, não Exatamente. É, Gilson? A gente oferece todos os serviços que outros salões oferecem. Então, vários profissionais, né? A gente tem o serviço de Magic Tan, né, que é o bronze para a pessoa que quer se manter bronzeadinho o ano todo. É, eu né? faço Magic Tan aqui, Exatamente. Faço Magic Tan há muitos anos. A gente tem toda a parte, tem com a Dani Serpa, né, que é a parte de estética facial e maquiagem, tanto que ela tem uma sala exclusiva, né, a pigmentação que ela faz também, toda a parte de facial e de maquiagem, né. E além dela, outros profissionais são maquiadores também, que o Marco é maquiador, o Fábio é maquiador, cabeleireiro e maquiador, né, o Felipe também, né, tem mais a Rejane, o Fabiano e a Aline, que também são cabeleireiros. Então a gente oferece toda essa parte de todos os serviços de cabelo e maquiagem, né? A parte de noivas também, que a gente tem bastante noivas, trabalho bem personalizado. Então as noivas são tão mimadas aqui, vocês não têm noção. Trabalha, é bem, bem personalizado esse trabalho, todo o serviço de manicure. Sim, vocês têm uma equipe de manicures também muito qualificada. Muito qualificadas. A gente tem a Elisa que faz todo aquele trabalho de parafina, de hidratação para mãos e pés. A gente tem a Thaís, que é podóloga, que faz todo aquele trabalho incrível. Desde de recém-nascido. Trabalha na saúde. Trabalha na saúde, inclusive, porque tem o pé diabético, o pé para atleta, para todos os estilos, assim, todas as necessidades que for necessário na área de podologia. Então a gente tem um serviço bem completo. Além de todos os mimos que a gente procura oferecer para o cliente, manobrista, estacionamento, uma recepção também muito eficaz. Que está sempre ali tentando fazer o melhor para o cliente, organizar a agenda para todo mundo ser atendido e bem atendido. Né? No salão, por exemplo, o salão funciona das 9 às 8 da noite, de segunda a sábado. Mas a gente sempre fica em aberto, assim, às vezes o cliente precisa de um determinado horário fora do horário de trabalho do salão. Os profissionais todos são disponíveis, às vezes, a virem mais cedo ou a ficar até mais tarde. Até então, horários especiais. Horários especiais, em dias especiais também, às vezes em domingo, às vezes em feriados. Claro. Aí a gente tem uma disponibilidade bem grande, né? E eu até estava comentando outro dia no meu stories que o salão do Gilson é um dos que abre na segunda-feira e que isso é maravilhoso pra gente, não é, Gilson?
Porque todo mundo sabe que a maioria dos eventos aqui em Porto Alegre acontecem nas segundas e nas terças. Exatamente. É, então na segunda-feira, quando tinha um evento, tu não tinha aonde ir, não é? Às vezes não tinha como se maquiar, ou como fazer a mão, ou como fazer uma escova que fosse. Então a gente trabalha o dia todo na segunda também, não é normal. É, então eu acho que são coisas que são importantes as pessoas saberem. Com certeza. Que a gente tem toda essa disponibilidade. Né? Não, a gente grava toda semana e por incrível que pareça, nós nunca tínhamos feito essa apresentação, né? Tava faltando, a gente tava devendo isso pra eles, né? É isso aí, gente. Então vocês estão todas convidadas a vir conhecer aqui o Gilson Colares, Visagias e Beleza, conhecer essa equipe de profissionais que é tão qualificada, tão bem treinada, e aqui a gente é muito, muito mimado e sai muito feliz porque eles acertam em cheio. O Gilson Colares, Visagias e Beleza, fica aqui na Carlos Traem Filho, quase esquina com a Anitta Garibaldi, não é? 565. E a gente esqueceu de dizer, tem segurança também, que é segurança dos dias de hoje. Muito importante isso.